Eu vou ruim. Ah, eu não fiz. O peixe? O peixe? Não, com os pés não. Não, dá dentadas. O peixe. Pega nele. Dá um peixe ao avô, dá. Dá um peixe ao avô, dá. Pega. Um peixe ao avô. Pega. Epa, cuidado, tem um peixinho que eu não vou mexer, hein? Dá no avô. Eita, malhadeiro! Pontapé, dá-lhe um pontapé! Agora vai lavar. Olha lá, mami. Olha, mamãe, olha, mami, ó. Olha, mami, que está ali. Olha, mamãe, olha, mami. Oh. Epa, olha, tu me chamaste. Olha, mamãe, chamaste. Ele está lindo, tu, mãe! Já viste? Que esporte! É, eu quero esporte. Olha aqui, vai ser um bom. Está do outro. Olha ali. Já viste ela apontar? Eles aqui, ó. Está aqui, já viste, está aqui no chão. Hã? Está com o burro. Era tua mãe, ó. Sim. Ok, agora que é o outro mais assim. Era tua mãe, ó. Leia ali. Está tudo. Não está um carro ali. É. Quer um colchão? É. Já viste? Como ele ia estar de trás, ó. Espera, mas não estou a dar com jeito. Mas ela veio com o carro e o marido falou. Ela não bateu, mas o marido bateu e ela. Acho que bateram os dois na parede. Ah, e o marido também bateu. Vai guardar. Oh, my God.
Ela espalhou-se na grota para lá na parede. Mato. Ai, a verde parece um queijo. Não é? Não, eles vão tirar com os carros ali. Olha, é aberta, desculpa.